congresso das testemunhas de Jeová. Congresso das Testemunhas de Jeová, aqui, ó, 2019, na Arena Pernambuco, ou seja, Estado, Governador Carlos Wilson Campos, São Lourenço da Mata, região metropolitana de Recife, Pernambuco, Nordeste, Brasil. Eu também tenho certeza. É verdade.
pode baixar aqui, pode descer. Tá bom? Pode ser por aqui. Tem que descer pela rampa. Pela rampa? É. Com licença, bom dia. Bom dia. Estou no filme, posso sair no meio de vocês também, que eu estou filmando vocês. E cadê, mamãe? Tá, nem de jogo de tanta gente como de você. Tá filmando. Nem dia de jogo não dá tanta gente assim. É, mais um. Ah, vocês estão de parabéns, né? Nem a seleção tá tanta gente. E o que vocês fizeram lá em cima? Aí na frente, limparam tudo, tava cheio de mapa ali. É. É. Tá ali, ó, naqueles branquinhos ali.